Observação: se você não tem senso de humor ou não gosta de paródias ou me odeia, não assista esse vídeo. Já está avisado. Bota a mão na cabeça que vai começar o Rebolation, som, Rebolation, o Rebolation, som, Rebolation. Atenção, Rebolation é a nova sensação. Menino e menina, não fiquem de fora, que vai começar o pancadão. O swing é bom, gostoso demais. Mulheres na frente, os homens atrás.